ele que faz o botão, gente, olha. Então, me empresta aqui, deixa eu mostrar eles que é de brinquedo, ó. Isso aqui, gente, ó, tá estragado, ó, tá vendo? Ó, tá estragado, ó. Se afundar não faz nada. Se apertar, não faz nada, ó, olhando de pertinho, ó. Ela não tem um botão, é aqui que ele aperta o tique, ó. Não tem botão nenhum, tá vendo? Nada, gente, ó. Nada, nada, ó. E aí? Faz o barulho, sem apertar, ó. Faz o barulho da furadeira aí. Como que faz? Faz pra mamãe? Eu vou na tomada. Tem que pôr na tomada? Então põe na tomada. Não, ó, põe a tomada aqui, ó. Como é que eu vou filmar? Põe na tomada aí. Liga ela aí e faz pra nós. Você tá com vergonha? De novo. Deixa eu ver daqui. Isso, faz. Faz mais uma vez pra mamãe ver. Você faz de novo, por favor. Só mais uma vez. Eu adoro isso. Faz aí, meu filho, dá seu show, faz. É, gente.